E aí galera, beleza? Eu posso falar Fatalis, trazendo aqui pra vocês o jogo Strider. Bom, estamos aqui no menu inicial. Eu nunca joguei esse jogo, apesar que eu joguei o Strider 2 aí no PS2, se eu não me engano. E vamos ver essa versão aqui, que saiu em 2014. Vamos ver se é o mesmo estilo. Temos uns extras. Normal, vai. City Gate, portão da cidade. Jogo de aventura, espada aí, né? Eu gosto também desse estilo. Também jogo de ninja. Ó, posso parar no ar e ir pra qualquer lado. Tá, esse aqui bate. Joga pra cima. Só tem a barrinha de vida inicial aí. Ele só tá um pulo. Já tomei um tiro já. Caraca, meu. Bom, pelo jeito não é só sair correndo e matando, né? Opa, ó, a vidinha aqui, ó. Sem querer encontrei. Ah, eita! Não posso subir ali. Barrinha, alguma coisa ali. Acho que é esse aqui. É um game até que interessante, hein, cara. Mesmo estilo que eu joguei assim. É, minha barrinha verde tá até lá embaixo, só que só enche até a linha.
Eita! Que isso? Checkpoint! Será que agora eu tiro dano assim? O que é pra fazer aqui? Fazendo um comando ali, só que ele não tá. Ah, tá! Agora posso quebrar as caixinhas vermelhas. Eita! Legalzinho o jogo, hein? Eita, os caras já chegam fuzilando já. Nossa! Que isso? No concept. Ela tem que subir lá, tem jeito. O limite ali, né? Cara, bacana, hein? Ainda bem que tem bastante vídeo espalhado aí, não, pelo cenário. Nossa! Acho que vou ter que começar lá do checkpoint.
Cara, que é muito tiro. Até que é legalzinho esse jogo. Barrinha muito pequena, cara, é muito tiro. Vamos usar aqui. Olha, eu vou passar e eles batem. Ó. Não adianta passar. Bom, já sabemos para onde temos que ir. Eita! Ué! Cara, não é fácil não, hein? Não é fácil. Ele é mais difícil do que o primeiro lá. Eu nem vejo os bonecos já. Olha! Pegar esse item aqui, né? Tem que enganar eles pulando. Nossa. Tô por um fio, se eu tomar um tiro já era. Por pouco. Onde eu estou? Tá, recuperei minha vida. Pior que eu não tenho nenhum poderzinho. Só um soquinho mesmo. Parece um tipo de quartel general, né?
robôzinhos até que estão vacilando aqui. Olha só. Legal. Eles ficariam por trás, né? Eita! Vidinho aqui. E agora pra lá ou pra cá? Pra cá. Eita! Que é isso daqui? Bom, não posso acertar isso, né? Tá fechado. Aquele ali também não. Acho que eu tenho que acionar alguma coisa. Ah, tem que ir lá em cima. Tem um mapinha aqui até interessante, ó. Todo o mapa que eu percorri. Ó, tanto de roupa. Ah, tem bastante roupinha, ó. Legal. Mapa com aí não tem, mas vamos aos poucos, né? Pelo teto. Homem-Aranha. Acesso negado. É, posso encher aqui, ó. Tem uns upgrades. Armadura. Skills. Bom, começo de jogo, né? Tudo fechado, tudo difícil. Bom, o negócio é aqui embaixo. Bom, não é assim que abre. E vamos tentar descobrir aqui pra onde temos que ir. Acho que tem que voltar aqui, né?
Eita! Eita! Peguei o esquema dele rapidinho. Eita! Matei! Peguei o esquema dele de primeira. Opa! Agora posso destruir as máquinas. Duas vezes mais de dano, duas vezes de alcance. Quebrar os blocos de inimigos de escudo, pressionando X. Tá. Ah, legal, ó. Bacana. Deu teste. Oh, yeah. Agora sim. Tem uma passagem aqui embaixo, né? Aqui, vamos ver o que temos aqui. Mais uma vida. Beleza, itemzinho secreto. Aqui não tem mais nada. Vamos ver o mapinha. Cadê o mapa? Mapa. Tem uma bolinha ali, ó. Beleza. Olha, o mapa mundial. No primeiro setor ali, ó. Tô vendo a cidade. É, até que é grande, hein? Kazakh City. Eu tô no Kazakh Old Skurchit. Ups. É, tem bastante fase, hein? Bom. Ele tem um item no começo, vamos ver se não perdi nada lá. É, tá, aqui tá um zoom, tem uma entrada, tinha uma entrada ali embaixo. Esse aqui é o mapa. Acho que ali termina, né? Consegui destruir isso aqui? Não. Ali tem um mostra a distância do meu próximo objetivo. Eita! Eita!
Desce! Deixa pro outro canto. Opa! Eita! Caramba, dois aqui foi difícil, hein? Rapaz, o começo do jogo já tá assim. O que é isso daqui? Opa! Aí sim, hein? Vamos ver o mapinha. Peguei tudo, né? Detenção. Tá ficando sinistro. Devagarinho, na manha. Destrói power couples. Ah, tem esse golpe aqui, né? Pode ser interessante. Eita! Ah, eu lembro desse monstro no outro jogo. Ouroboros. Posso ficar no meio desse raio ali. Uma hora eu chego lá. Uma cápsula dela ainda. Umas vidinhas virem a calhar. Eita! Eita! Nossa! Ah não, assim não dá pra chegar lá. Nossa! Cheguei? Não. Eita, caindo espinho. Ufa!
Na hora que me estava vindo. Kazakh City. E eu acho que eu consegui passar em o primeiro grande chefe da tela. Começo de jogo, né? Difícil, né? Que isso aqui na minha cabeça? Recovery options. Tem que ir pra cá. Mas o que tem pra cá? É. Tá vendo? Mostra pra lá, mas tem coisa pra cá, mano. Vamos ver o mapinha. Tem uma cápsula verde ali. Vamos subir, vai. Ali não sobe mais. Que é o limite. Olha só, aumentei minha vida. Eu posso dar a volta aqui? Ai, não. Tem um copo de energia ali. Tem que voltar por aqui mesmo. Que isso aqui? Legal. Aí, navezinha doida. Quero pulo duplo. Tampering with government technology is a crime, subject to public punishment and incarceration. Olha, tem mais um negocinho verde lá, mas não consegui pegar. Acho que ele é campo de força. Bom, vou voltar aqui do início. Uma estatona lá atrás, ó. Cara, eu tô pensando naquele pontinho verde lá atrás, lá no mapa. Tem um campo de força lá, certo? Vamos voltar lá pra ver. Ali, ó. Vamos voltar lá pra ver. Vamos ver aqui. O que aquele pontinho verde? Ah, ali, ó. Legendas. Ah, tá. Agora apareceu os negocinhos. O que que é, ó? Ah, aquele negocinho verde é um item. Ah, não. Vou voltar lá. Se pode. Não, vou voltar lá pegar aquele item lá. Aí direto. É um item verde. Eita!
Tem que saber como é que eu pego ele. Ali, ó. Caramba, dá pra pegar? É, eu acho que vou ter que ter o pulo duplo e depois voltar pra pegar ele. Dá pra pegar. Uma tentativa? Bom, definitivamente não dá pra pegar sem um pulo duplo. Bom, galera, vou parar nesse ponto aqui. Depois eu continuo, beleza? Na próxima gameplay. Então, se gostou aí desse jogo aí e do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu!